Bem, amigos da Liga Pro Race, estamos aqui ao vivo para curtirem mais um grande evento aqui pelo Xbox One. Se liga nessa, Barbudinho! Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá lá raso? Que tiro foi esse? Ô, louca, se tu não gostar daquele vídeo, eu vou te quebrar a pau. Dois, três, deu!